E agora, você acompanha pela Rádio Rio de Janeiro o programa Estudo das Obras de André Luiz. Vamos refletir agora sobre o livro Sexo e Destino. Produção e apresentação, Berenice Lima e Deusa Nogueira. Olá, amigos. Estamos nós continuando esse capítulo. E no programa passado vimos o desejo que Cláudio estava para continuar junto àquelas almas, daqueles espíritos que ele havia deixado na Terra. Entre eles, né, a gente tem o Nemésio e Márcia, que é justamente a parte mais difícil. Olha só, gente, ele não quis, assim, não pediu para ficar junto da filhinha e do genro que ele havia já conquistado. Ele queria reconquistar novos amigos ajudando, né? E aí, continua André Luiz dizendo, nesse capítulo 13 dessa segunda parte: de certo, por descrição e respeito, na consideração íntima do passado, não fez referência da Marita, cuja imagem se lhe retratava no espelho da mente. Acrescentou Nogueira que, se atendido, obedeceria lealmente aos programas de ação que lhe fossem traçados. Não cobiçava outra coisa, senão instruir-se, melhorar-se, compreender e ser útil. Então, olha aqui, gente, se permanecer fiel ao programa traçado. Há um dito bíblico que fala assim: sujeitai-vos, é de Paulo, às ordenações humanas por amor ao Senhor. Então a gente muitas vezes tem um programa traçado na vida. E como é que eu vou entender essa questão do programa traçado? São através de situações que são nossas, que fazem parte da nossa rotina. Por exemplo, puxa vida, eu só cuido dos doentes da família. Melhora um, desencarna um, eu acho que eu vou ficar assim liberado, daqui a pouco tem outro doente. Ih, meu Deus, parece que a minha situação é só resolver a documentação dos outros, né? Não sou nem despachante, não sou advogado, não sou nada, mas a pessoa quer resolver uma questão, me liga, me chama, pede para eu ir junto. Gente, esses são pedaços, são situações que mostram que há um aprendizado na vida. Muitas vezes eu reencarnei para aprender a servir. Outras vezes as coisas ocorrem porque a minha mente não pode ficar desocupada durante um grande tempo, porque eu não sei administrar ainda a ausência de uma atividade, vamos dizer assim, agendada, ou de uma atividade contratual, alguma coisa assim. Então eu preciso estar ocupada. E aí, gente, se a gente consegue cumprir lealmente aquele programa, a gente conquista créditos, amizades, simpatias, e aí sim a gente vai estar pronto a ter uma autonomia. O que, que é autonomia? Eu só vou saber me autogovernar, né, se eu aprender a ocupar esse tempo, a ocupar essas questões nossas. Então é isso que o Cláudio quer. Ele percebe que enquanto ele foi pelos impulsos, enquanto ele foi pela questão da sexualidade, enquanto ele estava todo desgovernado, ele só teve problema. Então agora no plano espiritual ele quer o quê? Ele quer ajudar, sim. Mas ele não quer ajudar segundo a vontade dele. Ele quer fazer a vontade de Jesus, a vontade de Deus expressa naqueles benfeitores que sabem mais do que ele, que conhecem mais do que ele. E aí ele continua, né? A petição, então o pedido dele, enternecia os amigos espirituais. Entretanto, não detínhamos competência para decidir. Autoridades do estabelecimento que nos abrigava acolheram o assunto com simpatia e ofereceram medida básica à solução do impasse. Desde que se munisse de aprovação, Nogueira residiria ali mesmo, apesar de se manter em atividade na proteção aos parentes. Agradecemos felizes e quase que na mesma hora, Persília partiu com atribuições de mensageira. Advogaria a causa no Almas Irmãs, convicta de que Félix lhe emprestaria prestígio e patrocínio. Com efeito, no dia imediato, regressou com o requerimento referendado. Permitia-se a Cláudio
o período de 10 anos de serviço ao pé dos familiares, antes de se elevar aos círculos imediatos da espiritualidade para julgamento da existência transcorrida, reservando-se à Casa da Providência o direito de corrigir a concessão, fosse dilatando o tempo, se o interessado demonstrasse aplicação ao cumprimento das promessas que formulava, ou cassando a licença na hipótese de se revelar indigno dela. Muito bom que a gente está vendo aqui que as coisas não são absolutas, né, Berenice? Dependendo de como eu faço, isso dá misericórdia, gente. Ser alongado ou ser cassado em alguma coisa é misericórdia para que eu não me comprometa em situações mais difíceis, né? E veja que sempre essa misericórdia nos dá oportunidade, através da misericórdia divina, sempre no núcleo familiar. Isso, né? Exatamente. E aí, o requerente, né, quer dizer, Cláudio, satisfeito, sorriu e se alegrou. Estimulado pelo apoio que recebia, rogou colaboração para voltar ao Flamengo. Sentia-se fraco, vacilante, pássaro em plume, ansiando despencar-se do ninho. Mesmo assim, queria sair de si mesmo, trabalhar. E aí, nós estamos vendo esse impulso dele de fazer para o próximo o que ele gostaria que fosse feito por ele. Ele está, na verdade, aplicando a proposta triangular de Jesus, que é amar a Deus e ao próximo como a si mesmo. No amor a si mesmo, ele identificou as suas questões, os seus erros e fez um programa de mudança, usando o outro, o próximo, né? E aí ajustaram-se tais providências. Moreira, que se mantinha com funções definidas ao lado de Marina, o auxiliaria. Admirei sem palavras o mecanismo de amor da bondade divina. Aquele que lhe for assessor no desequilíbrio, se eleia e muito compreensivelmente o arrimo nas tarefas do reajuste. Mostrando que o obsessor não se tira, e ele se transforma. E é interessante que ele está lamparando Marina. E como Moreira já é mais velho lá na vida espiritual, né, ele vai dar mais dicas boas para Cláudio, né? Ele já está mais antigo como desencarnado. 6 dias sobre o acidente que levaram a Nogueira à desencarnação. 6 dias, hein, gente? É como não existe uma regra. Ah. A regra é sempre o seguinte: é a sua vontade de ser diferente. Exato. Isso é que faz toda a diferença. Amanhecia quando pisamos nas areias do Flamengo, reconduzindo ao lar. Certificamos-nos de que o amigo se reiniciava confiante. De propósito, atravessamos com ele a pista do asfalto, no local em que caíra. No entanto, não fez o mínimo apontamento com relação ao desastre. Apoiando-se em Persília, junto de mim, penetrou em casa, acolhido por Moreira, que nos precedera cauteloso. Demandou o aposento que se instalara, observando que os filhos conservaram intacto. Sentou-se no leito a refletir. Tem uma passagem aqui, muito interessante, que eles atravessaram a pista no mesmo lugar que ele morreu, e ele nem fez referência àquilo. Por quê? A visão dele está focada no progresso espiritual. Exatamente. Ele já entendeu a morte. Aquilo ali já não choca mais ele. Por quê? Ele já compreendeu, ele já está liberto. Isso. Conhecereis a verdade e a verdade vos libertará. Ele já está liberto dessas questões. A única coisa que importa a ele aqui agora é o futuro espiritual. Isso. O progresso. Exatamente. Espiritual. E aí ele vai, né? Levantou, o despertador anunciou às 6 horas, quando Marina se ergueu. Isolou-se no banheiro por instantes, preparou-se, e antes de se entender com Dona Justa sobre o lanche matinal do marido, penetrou no recinto que nos achávamos, e em pensamento dirigiu-se a Jesus, rogando abençoar-se o pai desencarnado onde estivesse. Olha. E ele estava lá, né? Olha, gente, quantas experiências nós já presenciamos aqui através da prece. O benefício que a prece nos dá. E olha, às vezes eu estou dirigindo, gente, às vezes eu estou escutando música no rádio, aí eu me lembro, aí eu desligo tudo e começo a conversar com o meu mentor, começo a fazer uma prece íntima.
Olha, o bem-estar que isso gera, nossa, é muito bom, né? Muito bom, né? E aqui ele está ali, ó. Aí ele, então, o Cláudio, né? Ela sentou e ele estava lá, né? Enlevados, ouvimos-la palavra a palavra no clima dos pensamentos harmônicos em que nos entrelaçávamos, enquanto a jovem senhora exorasse o amparo do Senhor em silêncio. Levantou-se Cláudio, abeirou-se dela. Ao tocá-la, fremente de júbilo, percebeu que a filha trazia no corpo e na alma a doce presença de Marita na escritura. Então, ele ganhou a aposta, né? Deu um passo à retaguarda, parecendo-no receoso. Temia conspurcar, quer dizer, sujar, né? A grandeza do quadro sublime que o defrontava. Figurou-se-lhe Marina uma planta luminosa, modelada na carne, encerrando uma flor quase a desabrochar. Lembrando, gente, que 2 anos antes, Marina era uma peste também. Isso, exatamente. Né? Marina era aquela mulher interesseira, altamente ligada em sexo, teve um relacionamento com o pai e com o filho ao mesmo tempo. Ou seja, ela era adúltera com o filho, com o pai, era adúltera para com o pai e com o filho. Né? Teve um relacionamento completamente confuso, interesseira, materialista, indiferente ao sofrimento da filha, completamente com a visão materialista. No entanto, mudou. Então a ideia de Cláudio relampeou na oração. Suplicava a Deus não lhe permitisse lançar caprichos acima das obrigações. Em seguida, reaproximou-se dela, abraçou-a brandamente e apelou: minha filha, que é feito de Nemésio? Procuremos Nemésio, é preciso ampará-lo, ampará-lo. A moça expectante não assinalou a advertência com os sentidos físicos, mas sem que pudesse explicar de si mesma a razão disso, lembrou a solicitação paterna de última hora. Nemésio, sim, concluiu mentalmente. Ela e o esposo tinham recebido notícias ao telefone, principalmente por parte de Olímpia. O médico da família procurara Gilberto no banco. As informações eram alarmantes. Entretanto, hesitavam. Ela, sobretudo, angustiava-se ao imaginar-se no reencontro. Comentava-se, porém, que o sogro estava enfermo, em estado grave. Rearticulou na memória a rogativa de Cláudio ao partir e decidiu-se em espírito. Esqueceria o passado e ajudaria o doente do que lhe fosse possível. Inclinaria Gilberto à reconciliação. Não adiaria por mais tempo a visita. Olha que interessante. Marita, no leito de morte, perdoa o pai, reza e pede perdão para ela mesma e para todos os necessitados. Isso teve uma influência impactante na vida do Cláudio. Cláudio, no momento da morte, ora, pedindo perdão a Deus pelos seus erros e pedindo misericórdia para todos, inclusive para o próprio Nemésio. E isso está impactando agora na vida da menina. Exatamente. Como, gente, o perdão, a consciência do perdão é uma libertação. A gente tem que entender isso, para a gente se libertar das nossas encrencas que nós trazemos. Mas não ia adiar por mais tempo. Os compromissos caseiros, no entanto, povoavam-lhe a mente e afastou-se, conservando, todavia, na forma de intenção consolidada, o pedido que Nogueira lhe insuflara. Ao café, sugeriu ao esposo as primeiras medidas atinentes ao caso. Cláudio, que observava atento, entrou direto em serviço. Alimentou as disposições favoráveis do casal. Que não recuasse, atendesse. Nemésio era também pai. Marina propunha, Gilberto ponderava. Por fim, o marido concordou. Telefonaria do banco, sondando o médico. Se a doença fosse mesmo grave, embora os constrangimentos da companheira na gravidez avançada, tomaria um táxi à noite para vê-lo. Agora, interessante,
Quantas vezes a gente está assim de bobeira em casa e vem uma ideia na mente, às vezes para ligar para uma tia chata, para um amigo que a gente não vê há muito tempo, para uma pessoa que a gente fala, meu fulano é tão desagradável, mas vem aquela intuição, na mente. Às vezes a gente está assistindo uma palestra e vem essas inspirações, que a gente tem essa visão. Porque muitas das vezes são os espíritos que estão ao nosso lado, nos envolvendo, nos inspirando, nos levando a uma reflexão de libertação pessoal. Isso. E às vezes a gente deixa passar. Deixa passar, né? A oportunidade, né? Aí, deixando Persília, Cláudio Moreira entregues à atividade, busquei a casa dos Torres. Lembra dos Torres? Dona Beatriz, né? E era a casa de Nemésio também, né? No encalço de Nemésio, que eu não mais vira desde o trágico instante do carro disparado. Entrei. Silêncio vazio nas peças principais. Espantado, procurei no quarto. O quarto espaçoso em que lhe conhecera a esposa doente. Junto dele, hemiplégico, e sem falar, né, afásico no leito, apenas Amaro, o fiel amigo espiritual que velara por Dona Beatriz. Mobilizei compreensão e resistência para não sensibilizar-me em demasia, prejudicando ao invés de auxiliar. Perplexo, ouvi do enfermeiro espiritual o resumo da tragédia em que se envolvera aquele homem tão dantes, tão bajulado e tão rico. Olha a tragédia dele. Cedendo à paixão que lhe empolgava os sentidos e excitado pelos obsessores que o abandonaram, tão logo lhe vira o corpo arruinado e inútil, Torres pai se decidira a exterminar a Marina e suicidar-se em seguida. Ao praticar o crime, porém, verificou que atropelara a Nogueira e não a filha, entrando em desespero. E esse desespero lhe cresceu tanto no espírito que o corpo doente não resistira. Gente, se veja que até os obsessores largaram ele. Largaram ele, né? É, uma vez o Divaldo conta que ele foi visitar um presídio. Não, ele contou que o Chico contou para ele que o Chico tinha ido visitar um presídio e ele ficou muito assim comovido com aquela situação daqueles presos, né? O motivo que cada um foi preso e tal. E que quando ele saiu, alguém falou para ele assim: e aí, Chico, viu muitos obsessores? Aí ele falou assim: não tinha nenhum. Né? Olha, porque eles já fizeram o papel dele, então não tinha mais nenhum. É. Mas eles, infelizmente, que não souberam refletir, acabaram assim, sendo obedientes. Exato, aquele mal, né? Aquele mal. Gestor, né? Exatamente. E aí ele fala, né? Quer dizer, ele nesse desespero todo veio o derrame. Ele e Amaro, avisado por amigo, foram encontrados semi-paralíticos, sem fala, no automóvel, parado longe do local em que se desenrolara o delito. Parecia prestes a desencarnar, mas Félix aparecera de improviso e requisitara o apoio de todos os órgãos espirituais de assistência situados nas imediações, acumulando favores de intervenção em favor dele. Orara, suplicando aos poderes divinos que não lhe permitissem a saída do plano físico sem aproveitar o benefício da enfermidade no veículo carnal, que se desarranjara sem probabilidade de conserto. E a gente vê o benefício de uma doença. Isso, exatamente. Quão é importante uma doença. Até para as pessoas que visitam, que fazem visitas nos hospitais, que, assim, conversando com as pessoas, nem que seja mentalmente, incentivar as pessoas a fazer a reflexão da vida, a pensar diferente, a trabalhar o perdão. Porque às vezes a gente faz visita nos hospitais, mas com qual objetivo? Só para dizer que está ali? Nem conhece aquela pessoa que a gente precisa tornar útil a visita de um espírito no hospital para promover em alguém essa reflexão. Não é chegar impondo nada, não. Mas conversar com a pessoa. E aí, como é que foi a sua vida? O que você achou da sua vida? Né? Você sabe que você vai ter uma próxima? Como você quer a próxima? E assim a gente vai renovando aqueles pensamentos, muitas vezes para o perdão. Porque às vezes a gente visita, faz uma visita fraterna num hospital,
apenas para chegar lá e dizer assim, social, ó, né? isso, exatamente. Sem o objetivo de tocar o coração, que a gente pense muito. E quando for visitar algum amigo, que a gente dê uma passadinha nos leitos dos desconhecidos. Ainda bem que ele está sozinho, né? Então, o diretor do Almas Irmãs advogara para ele as vantagens da dor, que reputava santas, e o processo desencarnatório tinha sido imediatamente assustado. Quem era ele, Amaro, para censurar as decisões do irmão Félix, alegava o amigo confidencioso. No entanto, indagava-se mesmo se faria continuar um homem ativo e inteligente qual Nemésio, atado a um corpo desajustado assim. Desde a intercessão de Félix, o velho Torre era aquilo que eu via, um farrapo de gente largado à cama. A casa fora devassada pelos diretores e empregados honestos, haviam fugido carregando copioso fruto de saque. Bachelas, pratarias, cristais, porcelanas, roupas, telas, pequenos tesouros dos ascendentes das famílias Neves e Torres e até mesmo o piano e as joias de Dona Beatriz estavam perdidos na voragem. Apenas Olímpia, a antiga companheira, vinha até ali duas vezes por dia, a fim de prestar ligeira assistência ao enfermo, que, embora perfeitamente lúcido, não conseguia articular a palavra, em vista das alterações nos centros nervosos. Agora veja essa descrição aqui. A gente sabe que muitas pessoas, às vezes, estão nessa condição mesmo de doença e os familiares vão lá e levam tudo. Que a gente pense muito bem quando a gente estiver nessa situação, para a gente não levar nada que não seja dado. Que a gente não se arvore a tomar nada de ninguém. Porque, olha, tem uma multidão nos acompanhando. Com certeza, né? E aí, gente, na verdade, não conseguia falar nada, né? E, condoído, ele estava assim, há menos de uma semana. E aí o André Luiz aguarda a noite. Ele vê quando Gilberto e Marina atravessaram o vestíbulo, seguido de Persília, Moreira e Cláudio, tomados de surpresa dolorosa. Imaginando-se sozinhos, o jovem bancário e a esposa não conseguiram dominar as exclamações de assombro, até que à frente do leito, cuja solidão o lustre feérico parecia exagerar, se ajoelharam em lágrimas. Nemésio reconheceu-os. De Paute tentou suerguer a carcaça dorida. Quis falar, mas não pôde, apesar do supremo esforço despendido. Pois é o senhor que encontramos assim, papai. Cabeça trêmula, o interpelado apenas engrolava. Ah, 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 ah. Nós, porém, que lhe registrávamos os pensamentos, notamos comovido que ele, reacomodado ao equilíbrio próprio, implorava aos filhos benevolência, compaixão. Até para a gente pensar nos nossos idosos que às vezes são abandonados isso. Dentro da própria família. Isso. E que a gente fala, não, ele tá gagá. E exato. A gente passa para lá, passa para cá e a gente coisifica ele. Ele é uma coisa que a gente não visita, que a gente não conversa. E muitas das vezes está implorando a nossa atenção até para um refazimento espiritual. Que a gente não abandone os nossos idosos, os nossos doentes. E se por acaso alguém já abandonou e esse doente já partiu, que façamos as nossas preces pedindo perdão, que agora seria diferente, mas que a gente busque consolar. Porque esse homem aqui é o caído da parábola do bom samaritano. Quem é mais doente nesse livro todo agora são Nemésio e Márcia. Exato. São os que precisam de ajuda. Os outros já se libertaram. E olha, e era todo mundo da farinha do mesmo saco. É a mesma coisa. Até porque é uma família espiritual, né? Mas as coisas vão se resolvendo. Então, que a gente, assim, tenha muita atenção, né, Berenice, nessas questões. Que a gente respeite a aparente natividade do outro. Porque aqui ele está falando, mas no final é um discurso que ele está fazendo. É uma rogativa. E que a gente apure a sensibilidade para entender o que é pedido mesmo sem palavras.
muita paz. A Rádio Rio de Janeiro apresentou o programa Estudo das Obras de André Luiz.